Oi, minha gente, como foi o ano novo de vocês? Espero tenha sido perfeito. Pois é, gente, para quem achava aí que a mãe não estava on, Deolane, que até essa madrugada estava lá no Nordeste, numa mansão maravilhosa, curtindo aí desde a segunda-feira passada, aquela praia linda. Eis que num passe de mágica a doutora aparece aonde? No Planalto, em Brasília, para acompanhar aí a posse do presidente Luiz Inácio aí Lula da Silva. Apareceu num look babadíssimo, ver todo vermelho, maravilhoso. E na legenda do post que ela fez no Instagram, ela colocou lá: que Deus nos abençoe. A gente torce, né, gente? A gente é brasileiro, vamos torcer aí para que tudo dê certo, que realmente o Lula, em tudo que ele falou hoje, que não foi pouca coisa, foram páginas e páginas. A gente espera aí que ele cumpra cada linha do que realmente ele leu. E a doutora, né, como a gente sabe, até da fazenda ela queria sair para poder voltar. Eu não achava que ela sairia de lá do Nordeste para vir para cá para posse do presidente. Essa daí é uma eleitora aí fiel, hein? Tá de parabéns. Vamos ver, né? Se tudo ocorrer aí do jeito que a gente imagina, bom para todo mundo, fica bom para todo mundo. Segundo Lula, ele disse que não vai governar apenas para quem votou nele, mas para todos. Então aí a gente tem 50% que votou nele e 50% que não votou. Tá praticamente ali, né, gente? E a Anitta tá muito bem, obrigado. Tava lindíssima no show do Réveillon que ela fez aí nessa virada. Linda, gente, deslumbrante. Na Marina da Glória aconteceu esse show. Ela tava com o look aí todo rosa, bota rosa. Tá aí com um novo romance, o Luca Picon, que ela tá com ele aí desde de dezembro, né? Vale registrar que os dois ficaram hospedados no mesmo hotel. E a Anitta segue aí plena, nenhum do que a gente, nada do que a gente ouviu falar sobre a Anitta, na verdade, tem relevância perto do que a gente está vendo aí ela nos palcos desde 2 dias depois, um dia depois que ela saiu do hospital. Sorte, né? Vamos desejar aí sorte para ela. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Um beijo e até mais.